Olá, crianças, tudo bem? Vamos para mais uma aula, tá? Disciplina Matemática e o assunto números na forma de fração. A partir de agora, nós vamos começar a utilizar frações, tá certo? Essa nossa primeira aula, gente, será uma revisão, tá? As informações que a tia Maísa vai repassar para vocês são coisas que vocês já estudaram, então nós só vamos relembrar, tá certo? Então vamos começar. Trocando ideias. É muito comum em nosso dia a dia o uso dos números fracionários. Observe: 3 quartos da superfície da Terra está coberta de água. Ora, gente, é como se a Terra fosse dividida em 4 partes e 3 partes correspondem à água e uma parte à Terra. Um terço das motos não acabaram a corrida. O combustível que resta corresponde a um quarto do tanque. Observem que o tanque ele está dividido em 4 partes, tá? Para ficar cheio. 3 já foram utilizadas e só resta uma parte, ok? Para esvaziar o tanque. Olha, gente, outra situação que a gente usa frações é receitas. Quando se vai fazer, por exemplo, um bolo, geralmente lá está dizendo 2 colheres e meia. Esse meia é uma fração, gente, é 1/2, 1/2 ou meia, tá certo? Meia colher. Então, observem que as frações, os números fracionários, eles fazem parte do nosso dia a dia também. Então, ideia de fração. Muitas vezes precisamos de um número que possa representar um pedaço, uma parte de alguma coisa. Utilizamos para isso os números fracionários. Veja, Ana dividiu o chocolate em 4 partes iguais. Ou seja, gente, Ana não tem mais um chocolate inteiro. Ela tem 4 pedaços de chocolate. Luiz dividiu o cano em 3 partes iguais. Então, ele tinha um cano e ele dividiu em 3 partes. Então, ele não tem um cano inteiro, ele tem partes desse cano. Paula dividiu o bolo em 8 partes iguais. Olha, gente, o bolo era inteiro. A partir do momento que você começa a fatiar o bolo, você não tem mais um bolo inteiro, você tem fatias, pedaços desse bolo. Então, cada um dos pedaços do chocolate, do cano ou do bolo representa uma fração do inteiro. Então, crianças, fração é a representação de uma ou mais partes de algo que foi dividido em partes iguais. Tá certo? Exemplos de frações: um meio, um terço, um quarto, um quinto. Observem as imagens: 2 meios, 2/3, 3/4, 4/5. Os números: um meio, um terço, um quarto, um quinto, 2 meios, 2/3, 3/4 e 4/5 são frações, porque representam partes de um inteiro. O que é inteiro? Gente, inteiro é a figura toda. Quando vocês lerem essa palavrinha inteiro, ou então a unidade, é aquela figura inteira, tá certo? E a fração vai representar não a figura inteira, vai representar uma parte ou partes dela, tá certo? Então, a fração é uma parte do todo, ou partes do todo, ok? Termos de uma fração. Observe a fração que representa a parte colorida da figura. Olha aí, quinto ano, essa figura ela está dividida em 6 partes. E dessas 6 partes, 5 estão coloridas. Então, 5 é o numerador
e 6 é o denominador. O numerador e o denominador são os termos de uma fração. O denominador, gente, que é a parte de baixo, não confundam, ele indica em quantas partes iguais a unidade, ou seja, o inteiro, a figura, foi dividida. E o numerador, que é a parte de cima, indica quantas dessas partes foram consideradas. No caso aqui, a gente está considerando a parte colorida. Então, meus amores, preste atenção. A parte de baixo, que é o denominador, ele sempre vai te indicar quantas partes a figura foi dividida. E são partes iguais, tá, gente? E o numerador é o que está sendo considerado, é o que está sendo solicitado. Por exemplo, eu poderia pedir: que fração representa a parte que não foi colorida? Ora, de 6 partes, apenas uma não está colorida. Então, 1/6. Ok? Outra informação importante, gente. Fração, pessoal, ela representa uma divisão em que o numerador equivale ao dividendo, que é o número que vai ser dividido, e o denominador, a parte de baixo, ela equivale ao divisor, que indica em quantas partes iguais o dividendo será dividido. Então, no caso aí dessa fração, é como se o 5 fosse o dividendo e 6 fosse o divisor. Só que nesse caso, 5 não divide o 6, né, gente? Bem, vamos adiante. E a leitura de frações? Existem algumas regrinhas, tá? Para a gente seguir, para ler a fração direitinha. Então, vamos ver aqui. Denominador menor que 10. Bem, se o denominador for 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9, o que é que acontece? Lemos o numerador, normalmente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, um número que for, seguido da palavra meio, se for 2, terço, 3, ou 3 a gente não vai ler terceiro, a gente lê terço. 2 a gente não vai ler segundo, a gente lê meio. Aí, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo ou nono, dependendo do ordinal que corresponde ao denominador. Exemplos: 2/3, tá vendo? 3/4, 2/5, 1/6, 7/8, 4/9. E se tivesse 1/2, 1/2. Porque o 2 a gente lê meio, 3 a gente lê terço. E a partir do quarto, você lê em número ordinal normal. Quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo e nono, ok? E se o denominador for 10, 100 ou 1.000? Quando o denominador é 10, 100 ou 1.000, lemos o numerador, a parte de cima, normal, seguido da palavra décimo, se for 10, centésimo, se for 100, ou milésimo, se for 1.000. Exemplos: 3/10, 9/100, 1/1000. E nos demais casos, lemos o numerador e, em seguida, o denominador acrescido da palavra avos. Avos, gente, significa divisão em partes iguais. Então, veja bem, até o denominador 9, você vai ler meio, terço, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono. O 10 é décimo, 100 é centésimo e o 1.000 é milésimo. Mas e se for 11, 12, 13, 20, 40, como é que faz? Você lê o numerador e o denominador normal, só que acrescenta a palavra avos, que significa divisão em partes iguais. Então, olha os exemplos. 4, 13 avos. 7, 11 avos. 13, 30 avos. 9, 200 avos. Ok, gente? Relembraram? Agora, fração de um grupo de elementos. Em algumas situações, precisamos determinar uma fração de grupo de elementos. Ou seja, gente, o inteiro, a figura, ela também pode ser um grupo de elementos. Olhem para essa figura. Nós temos um vidro,
um pote, e dentro dele nós temos um grupo de bolinhas. Então, observem que o meu inteiro, a minha figura, ela está sendo representada por um grupo de bolinhas. E eu posso montar algumas frações em cima desse grupo. Ó, na figura, podemos ver quatro bolas verdes, três bolas vermelhas e duas bolas laranjas. Então, nós temos um total de quantas? Nove bolinhas. Certo? Somando 4 mais 3 mais 2, 9 bolinhas. Podemos afirmar que 4 nonos das bolas são verdes. Gente, se eu tenho 9 bolinhas, esse é meu denominador. Eu quero montar a fração das bolas verdes. Então, 4 nonos. Quantas bolas vermelhas tem nesse vidro? 3. Então, 3 nonos é a fração do total que representa as bolas vermelhas. E laranja, gente, 2 bolinhas. Então, 2 nonos é a fração do total que representa as bolas laranjas. Ok, gente? Então, observem que existem situações em que o meu inteiro, a minha figura, vai ser representada por um grupo de elementos. Outro exemplo, observe a figura. Gente, nós temos, vamos contar quantos operários tem nessa figura? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 operários. Então, minha figura é um grupo de operários. Observem que alguns estão usando bonés e outros não. Quantos estão usando bonés? Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Então, eu posso afirmar que 4 dozeavos, porque são 12 operários, é a fração que representa a quantidade de operários que usam boné em relação ao grupo. Bom, se são 12 operários e 4 usam boné, 12 menos 4, 8. Então, 8 dozeavos representa a quantidade de operários que não usam boné. Tá certo, gente? Então, olha, não esqueça, fração é uma parte do todo. É aquele número que você utiliza para representar a parte ou partes de algo que foi dividido, tá certo? Outra coisa, não esqueçam que a fração ela tem dois termos. A parte de cima é o numerador, a parte de baixo é o denominador, não é verdade? O denominador indica em quantas partes a figura foi dividida e o numerador indica as partes consideradas, o que está sendo perguntado. Nós vimos também que na leitura de frações, até 9 a gente lê em ordinal. O 10, o 100 e o 1.000 a gente lê em ordinal também. E os demais números a gente acrescenta a palavra avos, 11 avos, 12 avos, não é verdade? E falamos também que às vezes o inteiro, a figura, ela pode representar um grupo de elementos, como essa figura aí. Então nós temos 12 operários, 4 usam boné e 8 não usam boné. Simples, não é, meus amores? Relembraram? Pois bem, agora é a hora de pôr em prática o que vocês relembraram. Então, vocês vão responder as páginas 233, 234, 236, 237 e 238 do livro de matemática. A tia Maísa vai dar 20 minutos para vocês responderem. Vocês vão pausar o vídeo, vão responder, tá? A tia vai esperar 20 minutinhos e aí voltem aqui para fazermos a correção. Gente, não deixe para fazer depois, façam agora. Tia Maísa vai ficar esperando. Marca aí 20 minutos, responda com calma e volte aqui, tá? Tia tá esperando. Beijo. E aí, deu tempo, né, gente? Responder tudo. E como estava fácil? Claro que sim.
porque é como a tia já disse, foi só uma revisão. Então, nós vamos fazer a correção, tá? O assunto foi números na forma de fração. E as páginas 233, 234, 236, 237 e 238. Vamos lá. Página 233. Observe a figura ao lado e responda. A. Em quantas partes foi dividido o inteiro? Tia Maís, o que é inteiro? A figura, gente, ela também pode ser chamada de unidade, que é uma figura. Essa figura está dividida em quantas partes? 15 partes. Cada parte, gente, cada quer dizer uma. Cada parte representa que fração do inteiro? Cada parte, independente de estar pintada ou não, representa que fração da figura? Ora, a figura está dividida em 15 partes, é o denominador. Eu quero cada parte. Então, 1/15 da figura. Foram coloridas quantas partes? 9. 9 quadrinhos estão coloridos. Que fração representa a parte colorida da figura? Vocês não esqueçam. A parte de baixo, denominador, indica em quantas partes a figura foi dividida. 15. E eu estou pedindo no numerador, na parte de cima, a parte colorida. 9. Então, 9/15. Que fração representa a parte não colorida da figura? Gente, observem que 6 quadrinhos não foram coloridos. Então, 6/15. De 15 partes, 9 foram coloridas e 6 não foram coloridas, tá certo? E que fração representa a unidade, a figura toda? Opa, agora eu estou considerando tudo. Bem, no denominador eu vou pôr 15, porque a figura ela está dividida em 15 partes. E no numerador, como eu quero a figura toda, porque a unidade é a figura toda, são 15 partes, independente de ser coloridas ou não. Então, 15/15. Gente, vocês lembram que a tia falou que fração representa uma divisão, em que o numerador é o dividendo e o denominador é divisor. Quanto é 15 dividido por 15? É 1. Uma figura inteira. E eu estou considerando a figura toda. Então, é 15/15. Entendido? Pois vamos para a segunda. Cada uma das figuras abaixo foi dividida em partes iguais. Vou nem observar esse detalhe, que é muito importante. Porque divisão, porque fração é divisão em partes iguais. Escreva a fração que representa a parte colorida de cada uma delas. A, gente, a figura A está dividida em quantas partes? 4 é o denominador. E está colorida quantas? 3. Então, 3/4. Por que está pedindo a fração da parte colorida? B, 1/4. C, 3/8. D, 4/6. E, 4/8. E F, 3/5. Gente, é muito fácil, não é? Terceira questão. Em cada caso, verifique em quantas partes iguais a unidade foi dividida. E complete as retas numéricas com as frações correspondentes a cada ponto. Gente, observe que do 0 a 1 eu tenho uma unidade. Não é verdade? Essa do 0 a 1, esse espaço que representa a unidade, ela foi dividida em 5 partes iguais. Conseguem ver isso aí na reta? Que do 0 a 1 tem 5 partes iguais. Então, eu já sei que na minha figura o denominador vai ser 5, porque ela está dividida em 5 partes. Agora, vamos lá. Do 0, a primeira primeiro tracinho, não é uma parte? 1/5. Aí, o primeiro retângulozinho, gente, depois do zero. Ó, do zero para o primeiro retângulo, tem 2 partes, então 2/5. Segundo retângulo, tem 3 partes. A distância é de 3 partes, 3/5.
E o último retângulo, 4 quintos. Ok? Observe que 5 é a divisão da unidade, né? Do 0 a 1 foi dividido em 5 partes. E aí, o numerador é a distância, vamos dizer assim, de cada retângulozinho para esse 0, para ficar melhor para vocês entenderem. O B, gente, do 0 a 1 está dividido em quantas partes? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Primeiro retângulo, 1 oitavo. É um espaço num total de 8, 1 oitavo. Segundo retângulo, 2 oitavos. O terceiro já está escrito, 3 oitavos. O próximo, 4 oitavos. Olha, a figura está dividida em 8 partes e do zero até esse retângulo são 4 partes. Em seguida, 5 oitavos, depois 6 oitavos e o último retângulo, 7 oitavos. Ok? Na letra C, observe que do 0 a 1 está dividido em 10 partes. Então, começa aí na reta. Um décimo, uma parte, né? Do 0 até o primeiro tracinho é uma parte, um décimo. Aí, 2 décimos. Depois, 3 décimos. Em seguida, 4 décimos. Aí tem 5 décimos. Depois, 6 décimos. Olha o espaço, são 6 no total de 10. Em seguida, 7 décimos. Aí, 8 décimos e 9 décimos. Ok, gente? Quarta questão, represente com figuras as frações a seguir. Olha, meus amores, a tia só vai pedir para vocês, atenção, na hora de fazer as figuras, lembrem-se, tem que dividir em partes iguais, porque senão não representa a fração. Então, na letra A, eu poderia ter feito um círculo, poderia, mas o livro de vocês trouxe a divisão num quadrado. Então, eu dividi meu quadrado em 4 partes, porque a gente olha para o denominador. O denominador diz que a figura terá 4 partes e dessas 4 partes, 3 estarão pintadas. Então, você faz um desenho com 4 partes e pinta 3. Na letra B, 2 terços. Minha figura foi dividida em 3 partes e eu vou pintar 2. Na letra C, 5 oitavos. A minha figura terá 8 partes iguais, porque a gente olha para o denominador, e eu vou pintar 5 delas. E na letra D, 1 terço. Minha figura está dividida em 3 partes e eu vou pintar 1 parte. 1 terço. Ok, gente? Quinto, página 234. Que fração da semana representa 5 dias? Gente, uma semana tem quantos dias? 7 dias. Então, 7 vai ser meu denominador, porque ele representa o todo. Eu estou falando da semana, então 7. E a fração em cima de 5 dias? 5 sétimos, tá certo? Sexto, escreva uma fração que corresponde a uma unidade que seja a mesma coisa de uma unidade cujo denominador seja 4. Gente, lembrem-se, fração é divisão. A tia Maísa já falou isso e eu vou repetir. Onde o numerador é como se fosse o dividendo e o denominador o divisor. Então é 4 quartos, porque aí está dizendo que o denominador tem que ser 4. Quanto é 4 dividido por 4? 1. Então, 4 sobre 4, que é igual a 1, gente. 4 quartos é a mesma coisa de uma figura. É como se eu fizesse uma figura em 4 partes e pintasse as 4 partes, considerando a figura toda. Se fosse o denominador 5, seria 5 quintos. Se fosse o denominador 9, 9 nonos. Entendido? Pois ótimo. Sétima questão. Mariana caminhou pela calçada da linha A até a linha C. Gente, primeira coisa, observe que essa calçada, ela tá dividida em 8 faixas, tá? Contem aí, do pezinho de Mariana até o final, não dá 8 faixas? Ok. Aí nessas faixas nós temos a linha
A linha, C a linha, D e a linha E. Diz que Mariana caminhou da linha A até a linha C e depois da linha C até a D. Então, letra A. Que fração do trecho cinza da calçada Mariana percorreu inicialmente? Bom, meus amores, a tia acabou de dizer que a calçada ela está dividida em 8 faixas. 8 trechos, certo? Então, o denominador é 8. Bem, da linha A para a linha C, tem quantas faixas? 3. Podem olhar aí, linha A e linha C. Tem 3 faixas, então 3 oitavos. Que fração do trecho cinza da calçada ela caminhou ao todo? Depois, gente, que ela percorreu essas 3 faixas, ela foi do C para o D, ou seja, ela caminhou mais 2 faixas. Então, 3 mais 2, 5. 5 oitavos. Ok, gente? Oitava questão. O sólido A é um cubo formado por cubinhos menores. Gente, vamos olhar para esse cubo A. Quantos cubinhos ele tem? 4 em cima, 4 embaixo. 8. Agora, que fração do sólido A o sólido B representa? Gente, eu já sei que o cubão, vamos chamar assim, o cubo, ele tem 8 quadradinhos. E eu quero montar a fração em cima, a fração do B em cima do A. Ou seja, o B representa quantos quadradinhos? 3. De um total de quanto? 8. 8 cubinhos que formam o cubo. Então, 3 oitavos. Tá certo? Entendido? Pois vamos para a página 236, que se relaciona à leitura de frações, né? Primeira questão, escreva como se leem as frações abaixo. A, 2 quintos. B, 3 décimos. Lê o numerador normal, tá, gente? C, 2, 19 avos. D, 14, pode ser com C ou com Q, tá? Centésimos, olhem os acentos. E, 17 milésimos. E letra F, 6, 90 avos. Não esqueçam, do 2 ao 9, você lê o denominador ordinal. 2 é meio, 3 é terço, aí quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo e nono. O 10, o 100 e o 1000, você também, no denominador, lê ordinal. Décimo, centésimo e milésimo. E os demais, você lê o número normal e acrescenta a palavra avos, como aí na letra F. 6, 90 avos. Agora, o segundo é o contrário. Represente cada número com uma fração. 7 quartos, 7 sobre 4. 9 décimos, 9 sobre 10. 13 milésimos, 13 sobre 1000. 19 centésimos, 19 sobre 100. 9 cinquentavos, 9 sobre 50. E 17 meios, 17 sobre o 2. Ok? E página 237, né? Vamos lá. Agora sobre frações de um grupo de elementos. Sabendo que um dia tem 24 horas, e nós já sabemos disso, a gente já estudou. Um dia completo tem 24 horas. Que fração do dia representa 9 horas? 9 sobre 24. 9 e 24 horas. Tá certo? 9 e 24 avos, lendo em forma de fração. Gente, aí traz ou 3 oitavos. Podem desconsiderar, porque é apenas a fração simplificada. Só que nós ainda vamos estudar isso, tá certo? Então, no momento, o que interessa para vocês é só montarem a fração original, que é 9, 24 avos, tá? B, 12 horas. Ora, eu quero 12 horas num total de horas de um dia, que é 24.
12, 24 avos, tá? Esse 1/2 é depois que simplificar a fração, que por enquanto não interessa para a gente. Então, podem pôr aí, 12, 24 avos. Segunda questão: que fração da semana representa 3 dias? Gente, a semana tem quantos dias? 7 é o denominador. E eu quero o quê? 3 dias é o numerador. 3 sétimos, só isso. Terceiro, e a Si dorme? Olha só, gente. Ela dorme 8 horas por dia, estuda 7 horas e durante 9 horas ela brinca, se alimenta e toma banho. Que fração do dia ela passa acordada? Primeiro, nós já sabemos que um dia tem 24 horas e nós podemos até somar aí essas atividades que ela faz durante um dia. 8 por dia ela dorme, mais 7 horas que ela estuda, mais 9 horas que ela faz outras atividades. Então, 8 mais 7 mais 9 é igual a 24. 24 é o nosso denominador. E aí, quer saber que fração do dia ela passa acordada? Gente, ela estuda 7 horas. Claro que para estudar tem que estar acordado. E depois ela brinca, se alimenta, toma banho, 9 horas. Então, 7 mais 9, que é o tempo que ela passa acordada, dá 16 horas. Então, gente, a resposta é 16, 24 avos. Só repetindo, esse 8, 12 avos, 4 sextos ou 2 terços, é se precisasse simplificar. Que a gente só vai fazer isso quando a tia Maís explicar. Então, você só precisa escrever 16, 24 avos. E assim passa 16, 24 avos, né? É 24 horas, no caso aí, do dia acordada. Ok, gente? E quarta questão. Em um grupo de uma excursão, além do motorista e de um guia turístico, motorista, guia turístico, há 18 meninos e 22 meninas. Que fração desse grupo representa as meninas? Bem, as meninas são 22, mas eu preciso saber o total, certo, de pessoas que vão nessa excursão. Então, eu tenho um motorista, um guia turístico, 18 meninos e 22 meninas. Então, eu vou somar primeiro. 1 mais 1 é 2, mais 18, 20, mais 22, 42 pessoas. Mas o que a questão está querendo é a fração desse grupo em relação às meninas. Então, 22 são 22 meninas. 22, 48 avos. A fração que representa as meninas é 22, 42 avos. Repetindo esse 11, 11, 21 avos, é se eu fosse simplificar. Só mais na frente. Então, a resposta é 22, 42 avos, tá? E quinta e última, das 107 teclas que compõem este teclado de computador, 20 teclas apresentam apenas algarismos e as restantes possuem letras com algarismos e símbolos. Que fração do teclado representa as teclas apenas com algarismos? Ah, gente, tá fácil. Esse teclado do computador são quantas teclas? 107. E dessas teclas, quantas têm apenas algarismos? 20. Aí está dizendo, 20 teclas apresentam apenas algarismos. Então, a fração que representa as teclas apenas com algarismos é 20, 107 avos. 20 sobre 107. Ok, meus amores? Então, finalizamos a nossa aula de fração, tá certo? Essas são as informações que a Tia Maísa queria nessa primeira aula revisar com
vocês, tá certo? Por favor, estudem, ponham a matéria em dias, tá bem? Respondam os livros, que é muito, muito importante para vocês irem tirando as dúvidas durante as correções, tá? Um beijão bem grande e até a próxima. Tchau!